Fala galera do YouTube, beleza? Estamos aqui com mais um episódio de Pokémon Fire Red. E no vídeo de hoje vamos para a Zona do Safari, mano. Pera aí, eu vou mostrar pra vocês como que ficou meus Pokémons. Que eu acabei dando uma treinada, né? Como eu tinha falado no episódio anterior. O Pikachu está no level 41. É, fortinho ficou o bichinho, né? Ganhamos o Thunder aqui pra ele. O Charizard já tá no mesmo level, que eu acabei não evoluindo ele. O Alakazam também, né? O Nidorino foi pro 39. O Vaporeon 37. E o Hitmonlee continua no 32. Beleza? Vamos para a zona, rapá. Vamos para a zona do Safari, rapá. Não, é por cima aqui, ó. Por cima, por cima. Opa! Por aqui, mano, por aqui. Aí chegamos no Safari Zone. Ah, bem-vindo à zona do Safari. Por apenas 500 dinheiro, você poderá jogar o Safari Game. É, tá. Quer jogar? Sim, claro. Ah, obrigado, recebi 30 Safari Balls. Vamos lá, desejo boa sorte. Eu realmente espero que eu tenha muita sorte, que queremos um Dratini. Ah, tá. Tem duas coisas que a gente tem que conseguir aqui, né? A dentadura de um cara que tá procurando. O HM3. Se eu não me engano, é HM3 o Surf, né? E o Dratini, mano, que eu quero o Dratini. O Execute. Vamos tentar, né? É, temos a comida, né? Pedra e a Pokébola, no caso. A pedra, eu tiro um de defesa, mas ele pode fugir, né? Aumenta a chance dele fugir. A comida faz com que aumente a chance dele ficar, mas aumenta a defesa. Vamos tentar a Pokébola direto. Não conseguimos. Ele fugiu. Beleza, sem problema. Vambora, vambora. Vamos ver o que conseguimos. Uma Nidorina, cara. Nidoran, né? Fêmea. Vamos tentar aqui a bola direto nela. Ó, Nidorina conseguimos. Nidoran, né? Desculpa. Nidoran fêmea, mano. Legal, conseguimos uma Nidoran fêmea que não tínhamos. Vamos ver o que tem pra cá. Tem os matinhos, um loot aqui. Opa, tem um loot ali em cima também. Mas já pegamos ele. Um Nidorino, já tem um Nidorino. Já tem Nidorino, rapá. Vou usar a vara de pescar aqui, vamos ver se a gente tira uma sorte. Ah, acabei pegando a Super Road, né? Que é a melhor vara do jogo. Nada, vamos tentar de novo. Nada, deixa eu registrar ela aqui que fica mais fácil, né? Aí eu só dou um select aqui, ó, daí já. Ah, não tem nada aqui. Tem mais um loot aqui, Max Potion, beleza. Vamos ver pra cá. Vamos pegar esse loot aqui, full restore. Beleza, o que que tem aqui nessa casinha? Cientista. Tá. Nada de bom aqui dentro. Vamos continuando. Tem o loot ali, mas depois a gente pega, né? Sem pressa, sem pressa. Nidoran, macho, não, já temos registro dele, né? Sem problema nenhum. Mais um Nidoran macho. Vamos ver pra cá. Não tem nada. Vamos descendo. Temos uns matinhos aqui. Nossa, tá vindo Nidoran, mano. Nidorino. Nidorino, Nidoran.
Tem nada. Ah, tá. Vamos usar aqui a vara. Opa, pegamos alguma coisa. Vamos ver. Um Goldin. Não temos Goldin. Tentar capturar o bichinho, né? Bichinho. Não conseguimos. Ah, vamos tentar jogar uma pedra nela. Baixar a defesa. Ficou. Ah, ataquei a pedra de novo. Fiz cax, mano. Fiz cax. Não era para ter feito isso. Execute. Vamos tentar atacar a pedra nele. E vamos jogar a Pokébola, mano. Conseguimos um execute. Beleza. Execute é um Pokémon muito bom, né, velho? Tem ataques do tipo psíquico e tal. Nada aqui. Vamos indo. Ao Paras. Vamos capturar o Paras aqui direto. Se der, né? Se der. Deu, tranquilo. Conseguimos mais um. Registro. Quanto mais registro, melhor. Quanto mais registro, melhor. Vamos jogar a varinha aqui, vamos ver o que conseguimos aqui. Nada. Tem mais um loot aqui. Ah, tá. Como indo. Mais um execute. Já capturamos, não queremos. Entrar aqui dentro, vamos ver se a gente acha alguma coisa. Tá, falou do Flareon. Nada também aqui, tá? Você, nada. Também nada. Bora lá, vamos ver. Mais um loot aqui. Protein. Protein é muito bom. Mais um Nidorana, né, pra variar. Jogar nossa vara, vamos ver o que conseguimos. Nada. Nada também. Cadê você, Dratini? Eu quero você, mano. Aí, que que vai vir? Olha, rapá, um Dratini! Deixa eu jogar Pokébola direto nele. Não foge de mim. Fugiu, mano. Fugiu. Não boto fé. Acho que eu achei lugarzinho mágico para pescar, hein? Ah, agora não vem o Dratini, velho. Que cocô, viu? Vou falar uma coisa para vocês. Perdi o Dratini. Eu quero o Dratini, mano. Só isso que me interessa. Mais um Goldin. Goldin. Pegamos um Pokémon novo. Dá mais uma pescadinha aqui só por garantia. Vai que vem, né? Vai que vem. Não, mais uma. Mais uma só. Ai, ai. Aí, Dratini. Venha, Dratini. Venha comigo. Ah, se é King. Ah, vamos tentar pegar ele também, né, cara? Capturar ele aqui.
Vamos lá de novo, mano. Ele vai fugir. Tô ligado. Não, não fugiu. Vou tacar uma pedra. Ficou bravinho? É, vem, vem, vem. Vem comigo. Vem comigo, se ficou bravinho. Ah, não quer vir, né? Safado. Mais uma pedra, velho. Fugiu, fugiu. Não tem problema. Bora lá. Ah, ó o loot aqui. Opa, achamos a dentadura do velho. Opa, deu uma queda de frame aqui. TM32. Beleza. E você? Ah, aí ó, recebemos o surf já, velho. Beleza. Acertei o caminho. Tô ligado, cara. Esse laguinho aqui vai ser o laguinho do Dratini, mano. Na real, eu sempre capturo o Dratini aqui quando eu jogo o Pokémon Fire Red. Meu laguinho preferido pra captura. Eu falei pra vocês que era o meu laguinho preferido. Anotem o que eu digo, cara. Anotem o que eu digo. Vamos jogar uma rock nele? Não foge, não foge, mano. Que você vai vir pra minha Pokébola. Você vai vir. Você vai vir, mano. Aí, rapaz! Capturamos nosso Dratini, velho! Chupa, galera! Chupa! Ah, já temos nosso último integrante. Nosso último integrante. Agora vamos só passear aqui e ver o que que. Ah, acabou o tempo. Tem problema não. Peguei o que eu queria. Vamos para o centro Pokémon. Foi até rápido, velho. Foi rápido, muito rápido. Ah, então vamos ficando por aí. Não, não, brincadeira. Vamos lá colocar o nosso Dratini. Nosso Dratini. Né? Que o negócio agora. Ah, desculpa, galera. Eu gosto muito do Hitmonlee, mas. Sem chororô. Sem chororô, mano. Tchau, Hitmonlee. Você fez um bom trabalho. Eu gosto muito de você. Opa, tá cheia essa box. Vamos ter que colocar na 2. Gosto muito de você, mano. Mas. Pratini vai ser muito mais importante pra minha equipe, mano. Pra minha tática, velho. Minha tática. Vamos colocar o Dratini na frente para ele evoluindo. E já vamos colocar o Surf no. Em quem que eu vou colocar o Surf? Será que eu coloco. Eu não sei se o Dratini aprende Surf, eu não lembro. Se ele aprender Surf, eu coloco nele. Aprende. Vou colocar no Dratini o Surf. Tá, ele tem o Thunder Wave, Leer e Warp. Ah, vamos tirar o Leer aqui. É guribão esse Dratini, mano. Aprendeu. Aprendeu. Ah, deixa eu ver só a nature dele, cara. Ah, Sansa, eu não lembro qual que é essa nature e o que que ela faz. Ah, tá, beleza. Pelo jeito não faz nada, né? Ah, tranquilos, tranquilos. Agora vamos para a nossa. Vamos para cá primeiro. Que aqui tem o cara que. O da dentadura, né? Ele vai me dar o TM e o HM Strength, né? Tá caindo o frame, cara. Que estranho. Bom, galera, eu vou dar uma pausa no vídeo, pera aí, e já volto. Ah, não, já voltou o frame. Que cocô, velho. Que cocô. Tá, daí eu posso colocar. Deixa eu ver em quem que eu coloco.
Strange Força, vamos ver. Dá pra colocar no Charizard, dá pra colocar no Pikachu e no Nidorino, cara. Eu não sei, vamos ver no Pikachu aqui se ele é mais forte que o Mega Punch. Se for, 80 de 100. É a mesma coisa que o Mega Punch, só que eu tenho 100% de chance de acerto, né? Então vamos colocar no lugar do Mega Punch. Aí fechou. Tranquilo. Ah, outra coisa, o Pikachu já chegou no level. Pô, frame drop. Esse Fraps. Bom, galera, vou dar um corte no vídeo e já volto, beleza? Voltei, galera, beleza? Ah, vamos fazer o seguinte aqui. Temos um nosso. Cadê a nossa Thunderstone, velho? Opa, não é aqui, cara. Thunderstone, cadê você, velho? Aqui, mano. Como nosso Pikachu já tá no 41, já aprendeu o Thunder que eu queria, né? Vamos lá. Finalmente, velho. E vai começar a cair o frame drop bem agora. Sério mesmo? Sério mesmo, Fraps? Que você vai fazer isso comigo? Ah, obrigado, viu? Te agradeço. Conseguimos nosso Raichu, velho. Raichu. Beleza. Vamos usar nossa nova técnica do Raichu aqui. Aí, um Hurricane. Hurricane não é muito bom. Não é muito bom, né, velho? Vamos para o ginásio enfrentar o Kuga. Kuga, eu acho que é Kuga o nome dele, né? Se não me engano. Tem as paredes invisíveis aqui, né? Que não são tão invisíveis assim. Se vocês perceberem bem, dá pra. Tem uns pontinhos brancos no chão, sabe? Dá pra ver onde tá a parede. Ela é um pouquinho mais clara. Não sei se vocês conseguem reparar, né? Um Drowser. Dratini só tá na frente pra upar um pouquinho. Vamos colocar o Vaporeon. Que ele tem o Bite, né? Ah, e o Vaporeon aprendeu um ataque novo, cara. O Aurora Beam. Eu esqueci de mostrar pra vocês. Aurora Beam, mano. Agora nossa equipe está fechada. É só treinar eles, né? Aí, o Dratini 370. Beleza. Kadabra. Vamos colocar o Dratini de novo, que ele tá no level baixo. Baixíssimo. E vamos colocar nosso Vaporeon de novo com seu Bite. Bites. Não tem problemas ao Reflect. Beleza, boa Vaporeon. Você é foda, mano. Bora lá. Vamos ver o que que temos pra cá. Vamos ver o que que esse cara vai jogar pra nós. Tem um Pokémon só e um Hypno. Um Hypno. Meditate. Cara, tivemos muita sorte mesmo com esse Dratini. Porque o Dratini, na real, é muito difícil de achar, cara. Achamos dois. Não conseguimos pegar o primeiro, mas em segundo a gente pega, né, velho?
Segunda a gente pegou tranquilo. Não, Vaporeon, não fica envenenado, rapá. Aí, de boa, ganhamos. Dratini tá no 19. E o Vaporeon ganhou um pouquinho de XP. Vamos lá, vamos lá. Quem és tu? Quem és tu? Jogou um Drowser de novo. Nós vamos colocar nosso Dratini, velho. Nosso Dratini, nosso Vaporeon. Bem que o Dratini podia ganhar um pouquinho mais de XP, né? Mas tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Rapá, quase, rapá. Na real, esses Pokémon dos caras estão muito level baixo, né? Estão mais forte, mais forte. Qualquer um dos meus é forte o suficiente. Vamos colocar nosso Dratini na frente. Por que o Dratini? Porque queremos ele. Um belo e lindo Dragonite, né, cara? E demora pra evoluir, demora. Acho que ele evolui pro level 30 pra Dragonair e 55 pra Dragonite. Alguma coisa assim, cara. E ele, quando é Dratini, é fraquinho, fraquinho. Ele não tem grandes status, né? Quando é Dratini. Até o Dragonair é meio cocô. Ah, vai usar o Kadabra e nós colocar o Dratini, porque qualquer coisa que vier para nós, para ele é lucro, mano. Para ele é lucro. Só tá vindo Pokémon psíquico aqui nessa bagaça, né? Só psíquico, que esse ginásio não é de veneno. De boa, de boa. Foi pro 20. E o Vaporeon foi pro 38, rapá. Vamos usar o Drowser. Eu vou trocar e colocar nosso Dratini. E vamos jogar nosso Vaporeon de novo. Ele vai morrer, eu acho, né? Vai vir o ataque do Kadabra lá. Não veio. De boa. Mas morreu do mesmo jeito. Ah, vamos usar nosso raio-chu aqui, cara, pra mostrar pra vocês. Vamos ver se ele ficou forte, mano. Thunder. Thunder, mano. Thunder, velho. Nossa senhora, arregaçou o Drowser. Ficou fortinho, né? Ficou um pouquinho forte, né? Fazer o quê? Na real, o cara, entre o do Fire Red, assim, o melhor Pokémon elétrico que eu acho é o Electabuzz, né? Mas é meio difícil conseguir ele, né? E quando você consegue lá na Power Plant, lá é. O Raichu já tá em level bem mais alto que ele, então não vale a pena trocar, tá ligado? Esqueci que Pokémon que é. Ah, o Arbok. Vamos colocar o Alakazam. Alakazam. Alakazam.
E jogar nosso psique aqui em cima, né? Dratini, beleza. Mais um Arbok. Vou colocar o Dratini. Cara, vai ser meio foda que a gente vai ter que ficar sempre trocando pro Dratini ganhar XP. Mas resultado é ótimo, cara. Resultado disso é ótimo. Larbok. Vamos usar o Psique aqui. Caiu-se, caiu-se. Ele vai usar um Sand Slash. Sand Slash. Cara, eu vou arriscar. É, não deu muito certo. Ai, sem problema. Vamos lá, Nidorino. Você é foda, mano, também. Você é foda. É, vamos lá, Horn Attack. Não adianta, mano. Não adianta, velho. Sou do tipo veneno também, cara. Vamos lá, mano. Boa, Nidorino. Vamos voltar pro centro. Que sem o meu Dratini não dá, né, cara? Não dá, não dá. Pra que que eu fui arriscar? Pra que que eu fui arriscar? Não deveria ter arriscado meu Dratini naquela batalha, mas faz parte, faz parte. Bora lá, bora lá. Vamos indo, subindo, subindo. Ah, não é por aqui? Que rapá! E aí, tô aqui, mano. Tô aqui, mano. Drowsy. E não dá pra riscar o Dratini. Mas a gente joga o Vaporeon, né, velho? Vaporeon. E usamos nosso Bite. Engraçado é que nesse ginásio que era pra ter Koffing, Weezing, Golbat, não tem, né? Eu acho que esse ginásio devia ser da equipe Rocket, velho. Beleza, um Hypno, mas vamos colocar nosso Dratini na fita, tá ligado? Que ele tem que ganhar bastante XP, que esse bicho é animal. Animal. Poste um gás, vai envenenar meu Vaporeon de novo. Já vi esse filme, hein? Já vi esse filme, velho. Vamos lá. Bite, cara. Esse Vaporeon, esse Hypno é muito narigudo, tá ligado? Morre, cara. Ele não vai ser fichado? Fichado, fichado. Aí, ó, falei. Só porque eu falei. Tem um sexto sentido, rapá. Ganhamos, ganhamos. Tem um rapaz aqui em cima para batalhar. Né? Né? Vamos lá, rapá. Chicote, mano, e um pirulito. Ah, nem sei se é um pirulito. Ah, eu tô zoando só, tá ligado? Ah.
and Slash. Vamos lá, Vaporeon. Namora, fazendo um favor. Vamos jogar um Water Pulse nele. Aí, caiu-se. Vai jogar o Arbok. Eu vou continuar aqui com o Vaporeon. O Vaporeon tá no pau da goiaba. Mesmo? Falei isso. Jogar aqui o Alakazam. Alakazam. E dá-lhe psique aqui nessa bagaça, mano. Está ligado? Está ligado que temos... cara com um chicote e um pirulito, mano. Ah, tá. Eu não lembro se eu tinha batalhado com aquele ali de baixo. Agora, foda-se. Dratini, beleza. Vamos lá, cara. Eu e você. Vamos ver o horror dos pokémons do tipo veneno, cara. Vamos ver. Jogue aí. Coffin. Cara, você tá ligado, né? Você tá ligado que não tem chance contra o meu Alakazam, né, cara? Nossa, mas tirou muita HP do meu Alakazam, cara. Deu nem pro cheiro, cara. Dratini foi pro 22. Opa, aprendeu Fúria de Dragão, cara. Opa. Eu acho que é melhor que esse Twister, cara. Esse Twister é uma... um Cocoses, tá ligado? Cocoses. Vamos lá, Dragon Rage, véi. Muck. Vamos trocar aqui. Eu vou aproveitar essas batalhas de level alto para evoluir o Dratini. Por mais que o Alakazam morra. Vamos colocar agora o Nidorino. Só para dar uma variada, né? Uma variada. Lá, Horn Attack. Que o Double Kick não é efetivo, mano. Ah, não começa, cara. Não começa, mano. Que isso é muito chato, velho. Não faz isso comigo, cara. Isso é muito chato. Você tá ligado que isso é muito chato, né? Não é efetivo, cara. Aprende, mano. Ainda bem que o Nidorino não tá errando um ataque, cara. Meu Deus do céu. Agora o Nidorino vai começar. Olha só o que eu falei. Para de diminuir o tamanho, cara. Você é muito chato, velho. É, Nidorino. Acho que não vai dar pra você, não, hein? Ele usou aquela porcaria daquele Hyper Potion lá. Você ia vencer, eu tô ligado, Nidorino. Você é mais foda. Tranquilo. Pode voltar aqui, você lutou bem. Mas agora é a hora do Alakazam, velho. Quero ver ele... ah, esquivou, cara. Agora vai ser um inferno. Ele vai matar meu Alakazam também. Quer ver? Vai matar minha equipe inteira, cara. Ó, deu crítico ainda. Ah, cacetete, viu? Vamos jogar o Charizard aqui. Vamos ver. Flame Tower. Acertou. Caiu.
E no final das contas nem deu tanta XP assim. Coffin, vamos trocar. Vamos colocar nosso Dratini de novo. Ele tem mais dois, eu tenho três. Se bem que o Dratini não conta, né? Vamos colocar nosso Raichu. Que eu acho que o último dele eu vendo multi. Eu acho. Aí qualquer um, Raichu ou Charizard, ia ser forte, né? Se o Raichu não errasse ataque, eu agradeceria, hein? Porra, Raichu, velho do céu. Tá levantando a tua moral, mano. Beleza, matou pelo menos com um ataque só. É o Weezing. Weezing. Vamos lá, Raichu. É você, mano. A bola é sua, cara. Ou não, né? Vai saber. É, não tem problema, não. Temos Charizard, velho. Temos Charizard. E a gente usa o Flame Tower aqui para acabar logo com a brincadeira, tá ligado? Acabar logo com a brincadeira. E me deixou envenenados. Mas vai acabar logo. Vai acabar logo, tá ligado? Tá ligado que você vai morrer, velho? E morreu, e morreu. Ganhamos mais uma insígnia, velho. E o Dratini foi pro 23. Líder Kuga foi pro Beleléu. Ganhamos a insígnia da alma. É, podemos usar o Surf fora da batalha e ganhamos o TM06, que é o Toxic. Beleza, fechou aqui, vamos embora dessa bagaça. Aqui, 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 pra cá, não, pode morrer, Charizard, eu deixo, mano. Eu tô ligado. Vem, vamos, vem, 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 vem pra cá. Vamos recuperar a energia da galera. Galerinha, turminha do Mouses. Do Mouses. Beleza. Descendo aqui, né, pra agilizar o processo. Tuf, tuf, tuf. Aí. Vamos batalhar logo com esses dois aqui, só pra agilizar aqui pra nós, né? Batalhar. Um Tentacool. Level 30. Vamos colocar nosso Raichu. Raichu. Pode dar o rap, pode fazer o que quiser, mano. E vamos dar o Thunder na. Não erra, cara. Isso é feio você ficar errando os ataques, mano. Pelo menos fico paralisado. Sim, pega mal você ficar errando ataque, tá ligado? Aí. Muito bom, guri. Muito bom. Shellder. Shellder. Shellder, vamos ver o que é esse Shellder, level 30. Contra um Shellder que é tipo água. Ele é tipo água, né? Quando é Cloyster, daí ele vira água e gelo. Não sei, cara. Vou colocar o Raichu de novo. Errou, rapá! Usou Protect. É, briga de cego, é isso mesmo? É que eu não consigo acertar ele quando ele usa o Protect, né? Errou, rapá!
Errou, mano. Aí, caiu-se. E você? E você? Também luta? Claro que luta. Vamos lá, mano. Pra agilizar, liberar a fuxia logo pra gente ir embora, velho. Não aguento mais essa cidade. Foi a cidade mais rápida que a gente passou, né? Goldin. Vamos colocar o Nidorino, velho. Mais um pouquinho o Dratini consegue lutar por conta própria, né? Creio eu. Tomara que sim, né? Que daí evolui mais rápido. Nidorino também. Falta bastantinho pra ele evoluir, né? Eu não lembro se é no 51 que ele ganha o Horn Drill. O Horse. Vamos lá, Dratini, rapá. Barriga branca, barriga branca. Pokémon do tipo água. Vamos variar, né, mano? Colocar o Nidorino. Nidorino. Eu gosto muito do Nidorino. Tá ficando fortinho agora. Quase. É, se bem que o Horse é level 29. Devia ter matado com um ataque só, né? Dratini evoluiu um pouquinho. Um Staryu. Staryu. Será? Não, não vou arriscar não. Vamos lá. Vou deixar o Nidorino aqui, levar ele pro level 40, mano. Levar ele pro level 40, mano. Recover. Cara, no próximo ataque você vai morrer, Starry. Aí, caiu. Caiu-se. Vamos ver o que está escrito nessa placa. Ah, Mar da Rota 19. Fuxia City para Saffron Island. Beleza. Bom, galera, vamos ficando por aqui, né? Nos vemos no próximo episódio de Pokémon FireRed, ou outra série que seja. Até a próxima! Fui!